Olá, muito bom dia. Sejam todos bem-vindos na santa e gloriosa paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. É o programa Palavras de Esperança. Jesus Cristo está voltando. Apresentação do seu grande amigo, seu irmão em Cristo Jesus, Lander Lins. Um bom dia muito, muito especial para você. Sejam bem-vindos. Hoje nosso programa, vale a pena você ficar comigo até o fim, tá bom? Assista este programa até o fim que você vai saber muitas coisas, entender. O nosso programa hoje vai ser um programa de conscientização. Um programa de conscientização para você, meu amado irmão, minha amada irmã, família brasileira. Nós precisamos nos precaver, tomar cuidado, né? O que nós precisamos é tomar muito cuidado com as coisas que estão acontecendo. O inimigo é sujo. O inimigo de Deus é sujo. Ele quer ver você derrotado. Mas em nome do Senhor Jesus Cristo, você não vai ser derrotado. Você vai prosperar, vai ter felicidade na sua casa, no seu lar. Muitas coisas eu quero falar com você. Coisas muito boas, sim, porque Deus, ele é o nosso Senhor. Jesus Cristo é o nosso Salvador. E o Espírito Santo é o nosso Consolador que Jesus nos deu para consolar-nos neste mundão terrível, esse mundo que jaz no maligno. Mas meu amado irmão, minha amada irmã, já pedindo para você, já no começo, né, assim como fazem outros pastores, né, eu não sou pastor, sou só irmão, viu? Mas os pastores, a gente vai ouvindo eles, assistindo e vai aprendendo também. Já por isso que eu falo para você, me ajude aí, já se inscreva no canal, se inscreva no canal e receba palavras de bênçãos para você, tá bom? Clica no sininho, se inscreve, compartilha, ajuda a gente aí o nosso programa Palavras de Esperança. Jesus Cristo está voltando. Mas qual é o assunto de hoje? Meus amados irmãos, nós estamos passando problemas no nosso querido Brasil. Se os médicos, os cientistas, aquelas pessoas que mexem com vírus, com coisas que invisíveis, coisas do inferno, coisas invisíveis que afetam a vida do homem, da mulher, que afetam a vida do povo, no caso, no Brasil e no mundo. É o caso de quê que eu estou falando? Estou falando desse Covid-19, maldito do inferno, que eu nem gosto de falar dessa peste aí. Mas está repreendido no nome do Senhor Jesus Cristo. E o que acontece? O que está acontecendo? A polêmica agora, para as pessoas não ser obrigatório, não precisar usar máscara. Meu Deus do céu, e onde nós chegamos? Em um país que não vacinou nem 30% ainda. Não foram vacinados 30% da população. Quando a vacina é eficaz em mais de 90%, você toma a segunda dose, como aconteceu nos Estados Unidos. Até Portugal, gente, Israel, Portugal, Estados Unidos, Reino Unido, que aplicou a AstraZeneca, Estados Unidos, que aplicou a vacina da Pfizer, duas doses, a Johnson parece que é uma dose só, mas são países que já estão em um nível muito alto de vacinação de rebanho, já vacinaram mais de 70%, em alguns lugares eles tiram máscara, sim, mas em outros lugares, transporte público, shopping, cinema, essas coisas assim, eles usam máscaras e são obrigatórios. Mas no Brasil, o povo vai a migué, gente. O povo vai do jeito que quer, entendeu? Temos que tomar muito cuidado. É um conselho que eu dou para você. Não tire sua máscara. Não tire. Inclusive, eu vou procurar aqui na internet uma foto que eu tenho falando sobre as máscaras, a proteção. Como é importante você ter máscaras. Às vezes nós pegamos uma máscarazinha que dá até para ver o dente da pessoa. Essas máscaras não servem, gente. Às vezes você usa uma máscara e pensa que está protegido. Mas não, essas máscaras aí fraquinhas não servem, não te protege. Eu comprei uma máscara fraquinha, R$2. Olha só o preço da máscara. Mas eu comprei duas, eu uso duas máscaras. Agora eu comprei uma melhor. Tem que gastar um pouquinho, R$10 você
compra uma máscara aí que te protege 15 dias. Então você tem que tomar cuidado na sua vida. Esse maldito vírus não é brinquedo, não é brincadeira. Agora eu paro aqui e falo, meu Deus, o que, que esse povo quer? Quer matar o povo? Povo matando povo? Não é possível, né? Porque, meu Deus do céu, a única proteção nossa é primeiro Deus. Deus, ele nos protege de tudo. Entenda, meu amado irmão, a proteção não é máscara, não é álcool gel, não é distanciamento social, não é nada disso. A principal proteção, aquela proteção realmente que temos em nossa vida, é Deus. É Ele que comanda tudo, é Deus que rege tudo, é Deus que nos protege. Ele envia os seus anjos para nos proteger contra esse vírus maldito do inferno. Então, meu amado irmão, entenda, você precisa usar máscara, sim. Você precisa usar álcool gel, distanciamento social, respeitar as leis do Ministério da Saúde e da OMS. Sim, você precisa tomar cuidado. O inimigo é sujo, ele disse que já está acabando a Covid, que acabou. Bom, que fosse para a glória de Deus e acabar mesmo. Mas a palavra que nós temos que ouvir não é do inimigo de Deus, mas sim do Senhor, nosso Deus. Quando Deus falou acabou, acabou, porque Deus pode exterminar num sopro de sua boca, exterminar esse maldito vírus. Mas nós aqui, nós somos submissos, nós temos que nos proteger. Nós temos que tomar cuidado com a nossa vida. Quantos jovens vão para as baladas aí, que não querem nem saber, bebidas, drogas, sexo, rock and roll, e por aí vai indo, não querem nem saber, não tem distanciamento social, estão tudo junto. E o que acontece? Vão para casa e levam a morte para suas famílias, e às vezes não estão nem aí, não sabem o que fazem. O negócio deles é farra, querem farrar, querem balada, farra, e levam a morte para dentro de casa, e não se precaver, não toma cuidado. É perigoso, não faça isso, jovem. Fique na sua casa, para com essas baladas, porque tudo isso vai acabar. Depois, se você quiser ir, você vai, porque você tem o livre-arbítrio, mas não leve morte para sua casa. Meu Deus do céu, quando nós chegamos, gente, nós estamos em 2021, temos que tomar muito cuidado com as coisas que estão acontecendo, entendeu? Eu não queria nem falar dos altos escalões, entendeu? Não vou me meter nisso, não, porque a gente é tão pequeno aqui que a gente não pode nem falar coisa, mas eu sei o que está acontecendo, eu sei, mas eu não posso falar a respeito dessa Covid. O que aconteceu com essa Covid? Aconteceu que o dinheiro, praticamente, antigamente foi estádio de futebol. Se não tiver estádio de futebol para construir hospital, não vai ter Copa. O que aconteceu nesse Covid? O jogo, qualquer jogo, da série A, B e C, qualquer, até da D, não parou, gente. Na realidade é essa. Todo lugar tem jogo de futebol. O importante é jogo de futebol. A maioria dos jogadores já foram tudo vacinados. Então, tá, a injustiça come solto. Pessoas agora que estão vacinando pessoas com comorbidades. Eu já tomei minha primeira dose, em julho eu vou tomar a segunda. E temos que tomar a vacina. A vacina é Deus que enviou sabedoria para os cientistas, os micrologistas, os que mexem com essas coisas de vírus, ter sabedoria e criar laboratórios, tantos laboratórios correndo atrás para fazer essa vacina, para exterminar esse maldito vírus. Mas o nosso assunto hoje é máscaras. Nós temos tantos exemplos, né, de coisas que já aconteceram, pestes, pestilências, que no livro de Mateus 24, da palavra de Deus, que a palavra de Deus é vida, ela é viva, ela se renova a cada dia, ela nos instrui e nos diz de tudo o que está acontecendo, o que vai acontecer. Mateus 24, é simples assim, viu, como dizem a linguagem de hoje, né? Simples assim. Você precisa estar com a palavra de Deus em suas mãos para você, para Deus te dizer. Deus, ele não te pega de surpresa nas coisas que vão acontecer, esse tipo de coisa, de pestilência, essas coisas aí. Deus te avisa através da palavra dele. Basta você estar confiante, estar lendo a palavra de Deus, estar orando, dobrando seus joelhos, entender que Deus que nos dá força. Deus é o Senhor nosso Deus que nos protege. Como eu disse, as pestilências sempre aconteceram. Teve tantas pestes, né? Que
peste negra, peste bubônica, eu não gosto nem de falar dessas coisas, tantas gripe suína, aconteceu muita coisa através dos tempos e gerações. Existe um documentário que aconteceu peste de 100 em 100 anos, e principalmente nos anos 20. E o que aconteceu? Chegou agora a Covid no ano 2020. Eu tenho até uma foto, um relatório, vou ver se eu consigo colocar aqui para você ver. Para você ver que tudo que eu estou falando é para você se precaver e tomar cuidado. Para você tomar cuidado, imagina, né? Tantas coisas que acontecem. Como eu falei para você, tem assuntos que eu não gosto às vezes de falar, mas temos que falar para alertar você, abrir os seus olhos. Por exemplo, a pandemia do novo coronavírus que nós estamos passando agora tem despertado muito pânico pelo mundo. Agora está começando em outros países, melhoraram um pouco. Mas no Brasil está o pânico ainda, as pessoas estão sendo contaminadas. Eu estava lendo, vendo o jornal, estava 2.000 e mais de 2.500 pessoas indo a óbito. É ruim isso aí. Use máscara. A doença impôs uma nova realidade a milhões de pessoas. Pessoas que até se assustam pela rapidez desta contaminação, variante, vírus, cepas, tudo coisa ruim do inferno. Está repreendido em nome de Jesus. E pelos índices também das pessoas, como eu disse, de mortalidade, 2.500 em um dia, 3, já chegamos a 4.000. No Brasil, em outros países, muitas coisas aconteceram também na Índia, em outros países, embora seja uma situação delicada, infelizmente, não é a primeira vez que a humanidade encara uma pandemia. Em outros momentos, vírus e bactérias já abalaram todos os continentes e mudaram hábitos da sociedade. Para você ficar muito por dentro de tudo o que está acontecendo, nós precisamos ter confiança em Deus e aprendermos. Eu não vou falar para você coisas que eu não possa conhecer, que eu não possa pegar uma página do jornal e falar com você. Gripe espanhola. Lembra que eu falei? Teve a gripe espanhola. A gripe espanhola não recebeu esse nome porque é da Espanha. Não, foi o país mais atingido pela pandemia, mas porque ela falou abertamente da doença por ser um país neutro e de primeira, na primeira guerra. O que aconteceu na primeira guerra, né? Já é ruim, a guerra já é 20. Sabe quando foi a gripe atingiu essa população? Em 1918 e permaneceu até 1920. Pensou? E foi uma gripe que é um vírus mortal que poderia afetar a moral da população. Porque pessoas mudando de costumes, né? Igual nós estamos fazendo. Estima que cerca de 50 milhões de pessoas tenham morrido. Pensou? Meu Deus do céu, viu? A peste bubônica, que também chamada como peste negra, entre 1343 e 1353, durante a Idade Média. Estima-se que um terço da população europeia tenha morrido por conta dessa peste bubônica também, uma peste maldita, a doença causada por bactérias. É terrível! E também por roedores, coisas de ratos, pulgas, e que infectados às vezes passam por ser humano, assim como as pessoas entram nas águas sujas, né? Tem urina de rato, tem que tomar cuidado até com isso, viu? E são sintomas parecidos com de uma gripe também, tá vendo? Tem a varíola causada pelo vírus também, transmitida de pessoa para pessoa, a varíola pelas vias respiratórias. Imagina como esses vírus vêm, né? A varíola apresentou diversos surtos ao longo da história, entre 1896 e 1980. Cerca de 300 milhões de pessoas morreram por causa dessa doença. No ano de 1980, a doença foi erradicada após uma forte campanha de vacinação. Os sintomas eram febre, dor no corpo e também erupções na pele. Lembra a varíola, né? Eu vi essa matéria, já vi pessoas também de foto, né? Com esses sintomas, né? Essas coisas que apareceram. Tifo, lembra dessa doença? Também teve tifo. É parecido com a disseminação da peste bubônica. Tipo igual, sabe? Tifo. Igual, tipo igual também, mesma coisa. Matou cerca de 3 milhões de pessoas após
a Primeira Guerra Mundial. Imagina, o povo está em guerra, tudo, depois aparecem essas peças aí. Isso é tudo o pecado do homem, é a injustiça que o homem causa a si mesmo. O homem, ele causa mal a si mesmo. Entre 1918 a 1922 aconteceu essa peste de tífano, a cólera. A organização OMS, né, a Organização Mundial da Saúde, estima-se que 28 mil a 142 mil pessoas morreram por causa da doença todos os anos. Imagina, é terrível, meu amado irmão, minha amada irmã. Muitas pessoas, e nesse meio também tinha pessoas evangélicas, crentes, que adoravam o Senhor e passaram também por tudo isso, né? Então nós temos que tomar cuidado. Essa é a cólera, né? Muitos sintomas. Já foi erradicado que tem vacina. Vacina é o mais importante. E também você precisa se proteger. Então o que acontece? Depois, quando foi agora no ano de 1980, apareceu a maldita da HIV, a AIDS, né? Como início do surto na década de 1980, a AIDS, que é síndrome imunodeficiência, deficiência adquirida. É um nome complicado, né? Meu Deus, viu? Causada pelo vírus HIV. A AIDS, eu tô falando da AIDS. Estima-se que mais de 20 milhões de pessoas morreram por complicações da doença. Essa é a AIDS. O vírus prejudica o sistema imunológico dos afetados. Esse vírus é um desgraçado, um maldito do inferno. Está repreendido em nome do Senhor Jesus Cristo todo vírus, todo mal contra a tua casa, todo mal contra a tua família. Está repreendido. Estou falando de coisas que já aconteceram. H1N1, o que foi isso? A gripe suína, com sintomas como febre, tosse, dor de garganta, calafrios, dores no corpo. A gripe suína recebeu esse nome porque foi identificada em porcos em 2009. Foi identificada no México, causada pelo vírus influenza e transmitido por gotículas respiratórias no ar ou por superfícies contaminadas. A doença, também conhecida por H1N1, se espalhou rapidamente pelo mundo e matou mais de 18 mil pessoas. Aqui, essa parte aqui que eu estou falando para você, olha, é por partes que você passa às vezes, né? Você vai, anda, vai no shopping, numa escadaria, tem um corrimão. Ou seja, na praça você põe a mão no banco, você faz, usa sua mão e põe no lugar. E às vezes você esquece, às vezes leva no rosto, tira a máscara. Essas coisas assim, tem que tomar muito cuidado. É isso que eu estou falando, você tem que vigiar. Proteja-se, põe a mão num lugar, numa superfície onde todo mundo põe a mão, pegou na mão do outro, álcool gel. Não é nojo do outro, mas é a proteção. É álcool gel, você tem que passar. Então, meu amado irmão, tantas coisas que aconteceram nesses tempos, dessas pestes aí, e o povo de Deus conseguiu passar. Mas onde eu quero chegar? Muitas doenças aí que aconteceram nesses tempos, que não tinha tecnologia que temos hoje. Veja bem, o que aconteceu? Nós estamos aí há quase um ano e meio no Brasil, essa doença. Quase um ano e meio já estamos tomando vacina. E de acordo com os cientistas, com os laboratórios, com todos, né? É uma situação emergencial. Por quê? Porque a vacina não é rápido assim, não. Demora anos, viu, para aprovar, para aplicar nas pessoas e as pessoas ficarem livres. Vacina demora, não é assim rápido, não. E nós, emergencial, situação de emergência, situação de parar esses óbitos, de curar as pessoas estarem livres desse maldito vírus, é justamente a proteção da vacina antecipada, em fase de emergencial. Em fase emergencial, um ano e meio, já estamos tomando a segunda dose da vacina. Muitos falam, mas o Brasil está devagar. Mas também, gente, 240 milhões de pessoas. Mas vai chegar lá, vai aplicar, vai se proteger. Você tem que se proteger. Não dê ouvidos a políticos para tirar máscara. Não use máscara, gente. É importante você usar. Você se protege. Eu vou achar a foto, vou colocar aqui o gráfico.
que eu peguei de um programa de televisão, vou colocar aqui, porque é um serviço até de ajuda para você. Não tire sua máscara, viu? Eu uso máscara onde eu vou, se eu puder usar duas, eu uso duas. O que que custa? Não tem nada a ver. Só você pôr a máscara e usar, você está protegido, em nome de Jesus Cristo. Não dê asas ao inimigo de Deus que quer ferrar a sua vida. Não dê bobeira. Vigia, meu amado irmão. Vigia, minha amada irmã. Esse é um programa praticamente, não um programa assim, como eu faço, um programa Palavras de Esperança. Jesus Cristo está voltando. Um programa evangélico. Mas é mais assim, um programa de conscientização para você. Como eu disse, nessas pestes que aconteceram, como que o povo se protegeu, que não tinha todas essas tecnologias, vacina, remédios, não tinha nada? Como que eles se protegiam? Máscaras, usando máscaras. Inclusive, tem uma foto que tem até animal usando máscara, um gatinho com máscara. Então, nós temos que tomar cuidado, use máscara, gente. Não vá na dos outros, não. Vá, não vá, não. Mesmo que até o médico fala para você, tire a máscara. Não tire, não tire a máscara se você for para a rua, for fazer algum serviço, entrar numa entidade, num banco, num supermercado, seja lá onde for, use sua máscara. Se você tiver condição, use duas. Meu conselho é esse, use duas, porque geralmente tem cepas, né? Essas cepas aí. Mas não vamos ficar assustados, porque aqui não é uma emissora de televisão, não é uma emissora de rádio, para ficar assustando você, não, mas é para te conscientizar. Cuidado, use máscara, entendeu? Não brinque com esse vírus, já perdi tantos amigos, meu Deus do céu, viu? Então, use máscara, caramba, viu? Fica falando, geralmente os altos escalão fica falando besteira e todo mundo aplaudindo. Ah, pelo amor de Deus, viu? Use máscara. Eu tinha muita coisa para falar, mostrar. Mas eu não vou mostrar não, porque são coisas feias do passado que aconteceram justamente sobre essas epidemias. Eu não vou mostrar não, vou ver se eu consigo as fotos, colocar para você da importância de você se proteger do vírus usando máscara. O programa hoje é use máscaras, cuidado, não dê ouvido a quem não é médico, não dê ouvido para político, use máscaras, álcool gel, distanciamento social, isolamento, fica na sua, não fique junto com todo mundo, tá? Eu vou colocar as fotos e vou explicar para você. Então, o que eu quero explicar para você é a importância de você ter conscientização na sua vida. Dá uma olhadinha nessa foto aqui, que eu peguei num programa de televisão, mas esse programa justamente explicava o que acontecia. Pessoal, esse aqui, ó, primeiro quadro, 90%, é assim, ó. Caso positivo. Esse está com caso positivo, que está saindo fumacinha. E o outro não, mas o risco de contágio é 90%, porque nenhum dos dois estão usando máscaras. Entendeu? 90%, olha o risco. Esse segundo caso aqui, ó, caso positivo, mesma coisa. O cara vem com caso positivo, está saindo fumacinha. E o outro está com máscara, caiu para 30% o contágio. 30% porque um está usando máscara, tá? Então vamos para o terceiro caso. O que está com caso positivo de Covid está com máscara. E o outro não tem máscara. O que acontece? Se esse está positivo e com máscara, o risco é 5%. Porque esse está sem máscara, 5%, olha como caiu 85%. Aí o que acontece? Caso positivo de máscara e caso negativo de máscara, todos dois com máscara, é 1,5%, tá? Então, a importância que eu quero mostrar para você é da máscara. E o que acontece? Se você está de máscara, caso positivo de máscara, o outro caso negativo de máscara, 2 metros de distância, o risco é zero. E você vai ficar sem usar máscara? Vai obedecer os maiorais aí? Sei lá, meu Deus do céu, viu? Não estou entendendo, viu? Fazer que... Não estou entendendo, meu Deus do céu, viu?
Então toma cuidado. Só um exemplo para você ver. Isso não é de mim não. É cientificamente comprovado por pessoas que trabalham na área da saúde, médicos, cientistas, micrologistas, esses que mexem com vírus, esses médicos aí que, para a glória de Deus, estão criando a vacina. Mas eu vou mostrar, de acordo com esse programa, vocês viram muitas fotos aí de coisas que já aconteceram, pestes antigas, e o povo usava máscara, a única proteção deles eram as máscaras. Então o programa hoje é de conscientização para você usar máscara. E eu já estou finalizando este programa, já estou finalizando, mas antes eu quero, junto com você, quero te explicar aqui o que nós temos que fazer, o que o Senhor nosso Deus pede para nós. Olha, segunda Crônicas 7:14, Deus sara a nossa terra. Ele nos diz, isso é a palavra de Deus, e se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar, orar, buscar a minha face e se converter dos seus maus caminhos, então eu ouvirei dos céus, perdoarei os seus pecados e sararei a sua terra. É isso o que Deus ele está fazendo, mas mediante o momento em que nós dobrarmos os nossos joelhos e pedirmos misericórdias ao nosso Deus. Senhor, tende misericórdia do teu povo, da terra, Senhor, sara a terra. Mas vamos fazer também a nossa parte, meu Deus do céu. O que nós estamos fazendo? Nós precisamos orar, precisamos buscar a presença de Deus para que Deus nos ajude, para que extermine esses malditos vírus, para que pare, cesse esses óbitos. Mas nós não precisamos estar embalados agora, não. Nunca, na realidade, podemos nos divertir de diversas formas. Balada, esses jovens são fogo, né? Mas, meu Deus do céu, o que a gente pode fazer? A gente um dia também foi jovem, né? E acontece o seguinte, que nós temos que nos precaver. Nosso tempo era diferente. Hoje em dia as pessoas fazem coisas ruins até pela internet, que é o mais que acontece. Mas meu amado irmão, minha amada irmã, o programa de hoje é de conscientização para você tomar cuidado. Use máscara sim, proteja a sua vida. Chegou a vacina, tome a vacina, se proteja, que o momento que Deus está nos dando aí agora, nesse momento, é esse. Você veja bem, quando você imaginaria que seriam cultos? É para você assistir um culto, para adorar a Deus, buscar a Deus, você precisaria ir para a internet para você assistir um culto, né? Meu Deus, pessoas que têm comorbidades, anciãos, pessoas mais idade, né? Só que, por outro lado, veja bem, tem jovens aí que estão passando problemas difíceis, viu? Mediante esse Covid aí, porque os idosos já estão sendo vacinados e os jovens ainda não. Então toma cuidado, jovem, protege sua vida. Deus te ama, quer proteger a sua vida, quer te dar a salvação, proteger. Venha para o Senhor, venha para os caminhos do Senhor, aceite Jesus Cristo, nosso Deus, como Senhor e Salvador da sua vida. Proteja sua vida. Já estamos acabando o programa, peço assim a Deus que conscientize você, tenha conscientização na sua mente, entenda esse que eu falei agora, né, das máscaras. Usa máscara, proteja a sua vida, proteja a sua casa, proteja a sua família. Vigia, amado irmão, é momento de vigiar. Eu falo meu amado irmão porque mesmo você, ainda que não aceitou ao Senhor Jesus Cristo, você é meu irmão em Cristo Jesus. Sim, você é, eu te amo no amor de Cristo. E eu peço a você, venha para o exército de Deus. O livre-arbítrio é seu, mas a salvação é nos dada pelo nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que um dia morreu naquela cruz para te salvar. Ele te salva mediante o que você determinar, é você que vai falar. Eu quero ser salvo, eu vou para os caminhos do Senhor Jesus Cristo, eu vou aceitá-lo como Senhor e Salvador da sua vida, da minha vida no caso, né? No caso, se você virar as costas, aí eu não sei o que eu faço, viu, meu amado irmão? Aí é uma coisa muito triste, porque a nossa salvação está nas mãos do Senhor Jesus Cristo, mediante nós aceitarmos a Ele como Senhor e Salvador da nossa vida. Precisamos fazer isso urgente. Esse Covid não veio à toa não, viu? Ele não veio à toa não, ele veio para nos ensinar muitas coisas. É triste, é feio, é ruim? É, mas nós precisamos
saber que também quem somos nós, que nós realmente não somos nada. Imagina, um Deus todo poderoso desceu do céu, porque boi, cabrito, bode, tantas coisas, pombo, já não serviam mais para sacrifício. Mas Deus, o nosso Deus Todo-Poderoso, Ele que é digno de toda honra e toda glória, o nosso Deus, o Deus de Abraão, Isaac, Jacó, Daniel, José, o do rei Davi, Salomão, de tantos profetas, tantos homens de Deus que pregavam a palavra de Deus, adoravam um único Deus, o Deus do céu, o Deus Todo-Poderoso, Pai de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que enviou o seu único filho amado, filho do seu coração, enviou para que ele viesse a este mundo, tornando-se homem, Emmanuel, Deus conosco, entregou sua vida por todos nós. Um Deus que entregou sua vida pelo homem, que o homem não merece, mas ele desceu à terra, foi crucificado, morto, matado. Mataram o Senhor porque Ele deu a vida. Foi Ele que deu a vida por você, por mim, por você, por todos nós. Perdoou os nossos pecados, curou nossas enfermidades, nos dá o alimento, nos dá tudo que precisamos, nos dá a palavra e mais, enviou o Espírito Santo para que nós estejamos protegidos. Deus, Ele te ama, isso é que é amor. É o amor verdadeiro, é o amor de Deus por cada um de nós. Não vamos esquecer de tudo o que Deus faz por nós, o que Ele fez, o que Ele faz e o que ainda fará, porque Deus é presente em nossa vida. Deus, Ele é presente, Ele envia os seus anjos, conforme diz o Salmo 91, para cuidar da gente. Ele nos protege. Quando você sair na rua, de carro, de ônibus, a pé, não sei, do jeito que você for precisar fazer alguma coisa na rua, saia, mas hoje você precisa pedir para que Deus te proteja. Faça uma oração, ore a Deus: Senhor meu Deus, eu preciso ir no banco, preciso ir na farmácia, no mercado, resolver problemas que não tem como, eu preciso, meu Deus, mas Senhor, estende as tuas mãos e me proteja, Senhor, protege-me de todo mal. Precisamos fazer isso. Protege-me de assaltos, de bandidos, bala perdida, de tudo que é mal, batida de carro. Nos protege, nos dirige a tua mão poderosa, Senhor, sobre a minha vida, nos dando paz, harmonia, felicidade, prosperidade, saúde, e aumenta a nossa fé para que nós possamos estar diante da tua presença, Deus poderoso, Deus maravilhoso, Deus grandioso, glorioso, Deus Poderoso que nos ama e com seu imenso amor nos dá a vida eterna. Jesus diz em sua palavra em João 10:10: eu vim para que todos tenham vida e a tenham em abundância. Não dê moleza para o inimigo de Deus, não abra o coração para ele, feche o teu coração para o inimigo e abra o teu coração para Deus. O Senhor Jesus Cristo disse em sua palavra: eu vim, né, só para vocês terem paz, não, eu não vim para que vocês tenham paz na terra, vocês trabalhem, lutem, sejam vencedores, assim como o Senhor Jesus Cristo é. Ele é o nosso general, Ele está à frente de tudo, mas Ele disse em sua palavra: eu vim para destruir as obras do diabo. Ele disse, e Ele destrói mesmo todas as mal obras que o diabo tenta empreitar na sua vida. Deus, Jesus Cristo, o nosso Senhor poderoso, só Ele tem todo o poder para exterminar todo o mal, expulsar demônios, curar enfermidades, ressuscitar mortos, curar, aliviar, restaurar a vista aos cegos, nos dar a vida eterna e escrever nosso nome no livro da vida. Esse é o Senhor Jesus Cristo, todo poderoso, e muito mais coisas Ele pode fazer em nossa vida, milagres que jamais dariam para ser escritos em qualquer livro, as bibliotecas do mundo não caberiam, o amor imenso, os milagres que Jesus Cristo pode fazer na nossa vida, Ele faz mediante você dobrar os seus joelhos, estar na presença dEle, o adorando, o glorificando, o aceitando como o Senhor e Salvador da sua vida. Confesse, meu amado irmão, com tua boca, que Jesus Cristo é o Senhor, que você o aceita como Senhor e Salvador da sua vida, e crê em teu coração, crê, é só crer, aumenta a minha fé, peça a Deus
Fim dos tempos, a palavra de Deus diz que muitos se esfriarão da fé, dando ouvidos a espíritos enganosos, a espírito de pastores que gostam de dinheiro, espírito de pastores que passa o paletó e o cara cai. Isso não é Espírito Santo, isso não vem de Deus, isso é apostasia, é falsos profetas. Mas um evangelho genuíno, numa igreja verdadeira, meu Deus do céu, não tem coisa mais maravilhosa do que você poder sentar na igreja e ouvir a palavra de Deus, o pastor pregando, o evangelista, um evangelho que te comove, um evangelho cheio do Espírito Santo, que enche o teu coração de paz, de amor, e te aproxima muito mais de Deus. Esse teu evangelho, no qual você faz uma reflexão e fala assim: não, não tem como eu ir para o outro lado, eu tenho que estar com esse Deus maravilhoso, poderoso, que me protege, eu tenho que aceitá-lo como Senhor e Salvador da minha vida. É assim o evangelho de Cristo, que mostra toda a verdade para você, mostra, revela quem é Deus na sua vida, o que Deus faz por você, o que Deus representa na sua vida. Foi Ele que te deu a vida, Ele é todo poderoso, Ele te deu sopro de vida e você hoje vive. Você está vivo aí, graças a Deus que Ele continua te protegendo. Deus te protege. Vamos obedecer as leis do mundo também, né? Do nosso querido Brasil, protegendo-nos, usando máscaras, álcool gel, distanciamento social, isolamento. Vamos ficar em casa se pudermos. E não acabou ainda, o inimigo diz que acabou, acabou. Não dê ouvidos para o inimigo, vai acabar, porque Deus vai exterminar em nome do Senhor Jesus Cristo. É Deus. Ouça a palavra de Deus, tá? Não ouça palavras tolas por aí, não. Tolo fala o que quer, você obedece se você quiser, mas Deus fala, obedeça a palavra de Deus. Deus fala no seu coração, tá bom? Meu amado irmão, minha amada irmã, família brasileira, meu Deus do céu, viu? O programa foi grande, pensei que ia ser pequeno, né? Mas é um programa de conscientização para você. Mas eu quero pedir para você, me ajude aí, por favor, inscreva-se no nosso canal, já que você ficou até agora aqui comigo, inscreva no canal, clica no sininho, abençoa a nossa vida, abençoe nosso canal com um simples gesto, se inscrevendo e clicando no sininho, compartilhando. É um programa de conscientização para você compartilhar para o teu próximo, que às vezes tem pessoas que escutam certas pessoas e não usa máscara, não quer tomar vacina e muitas coisas ruins acontecem. Então, se proteja. E Deus abençoe sua casa, sua vida, sua família, te dando prosperidade, saúde, não te falte nada. Tá? Deus é nosso Senhor, nosso protetor, nosso Salvador. Que Deus abençoe sua vida, sua casa, sua família. Até o próximo programa. Eu sou seu grande amigo, seu irmão em Cristo Jesus, Lanter Lins, que te trouxe mais uma palavra de reflexão. Um bom dia para você, boa tarde ou boa noite, seja o horário que você estiver assistindo esse programa. Tá bom? Que Deus abençoe e fiquem na santa e gloriosa paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Bom, agora tem mais dois vídeos aí, se puder assistir mais um, tá bom? Deus abençoe você. Tchau, tchau, até o próximo programa. A paz do Senhor Jesus. Tchau, tchau.